Eu sei que é meio arriscado você falar, abre as suas Bíblias, né? Porque hoje existem várias formas de Bíblia. Depois que criaram a Bíblia online, então é meio arriscado você falar, abre sua Bíblia, levante sua Bíblia. É claro que o que está no seu celular, o que está no seu tablet, o que está no seu notebook, é a Bíblia online, mas é. Eu gostaria que, seja qual for o instrumento da Bíblia, a forma que você a tenha, que você pegasse a Constituição da República Celestial, na Lei Maior do Soberano Governo de Deus, Apocalipse capítulo 1, versículos 9 em diante. Eu não sei qual é a tradução que está aqui no PowerPoint, mas a minha é atualizada nova, que é um pouco diferente da atualizada, é uma edição mais nova. Todos acharam? Amém. Amém. Então vamos ler. Eu, João, vosso irmão e companheiro na tribulação, no reino e na perseverança em Jesus, estava na ilha de Pátimos por causa da palavra de Deus e do testemunho de Jesus. No dia do Senhor, eu me encontrei em espírito e ouvi atrás de mim uma voz forte, como de trombeta, que dizia: escreve em um livro o que vês e envia-o às sete igrejas: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Virei-me para ver quem falava comigo. Ao me voltar, vi sete candelabros de ouro. E no meio dos candelabros havia alguém semelhante a um ser humano, vestido uma túnica longa e uma faixa de ouro na altura do peito. Sua cabeça e seus cabelos eram brancos como a lã, tão brancos como a neve, e seus olhos eram como uma chama de fogo. Aí o versículo 17 diz: quando o vi, caí a seus pés como se estivesse morto. Então ele pôs a mão direita sobre mim e disse: não temas, eu sou o primeiro e o último. Eu sou o que vive, fui morto, mas agora estou vivo para todo sempre e tenho as chaves da morte e do inferno. Portanto, escreve as coisas que tem visto, tanto as do presente como as que acontecerão depois destas. Este é o mistério das sete estrelas que viste na minha mão direita e dos sete candelabros de ouro. As sete estrelas são os anjos das sete igrejas e os sete candelabros são as sete igrejas. Amados, esse texto, deixa eu ler, antes que possa ser que o vento me atrapalhe. Me permita isso. Amados, esses acontecidos com o apóstolo João foi mais ou menos nos anos 80 da era cristã. João era o último apóstolo do colégio apostólico. Todos os outros haviam sido mortos por via do martírio. Restava apenas um, João. Então, o imperador romano, chamado Domitiano, ou se preferir Domiciliano, ele teve uma estratégia: eu vou isolar, resta um daqueles que apregou essa doutrina, no entendimento romano, essa superstição. Então eu vou prendê-lo, eu vou levar para um lugar de isolamento, e levou para essa ilha, um local de uma prisão.
prisão máxima, onde não tinha meio de fugir de lá, porque era na ilha no mar Egeu. Só podia sair daí de barcos, ou de helicóptero. Era uma maneira que ele tinha de silenciar. Então nós podemos entender que a estratégia de Domiciano era fechar todas as portas aqui na terra se fecharam para João. Mas o que Domiciano não sabia é que quando todas as portas se fecham na terra, Deus abre no céu. Ei! O que o diabo não sabe, o que o inimigo da sua alma não sabe, é que quando ele fecha todos os caminhos, Deus abre outro. Então abriu-se uma porta, uma janela no céu, e agora ele sobe. Venha para junto de mim, outras palavras. Vem que eu vou te revelar um mistério. Eita, mistério. Oh, glória. Vem que eu vou te revelar, você vai entender o que é mistério, João. Queridos, nós não podemos entender que João foi levado em corpo presente. João foi arrebatado no espírito. O que fosse uma linguagem de parapsicologia ou uma transmigração. O que é isso? É como o espírito sai do corpo. Você sabia que isso é possível? Você sabia que o seu espírito pode sair do seu corpo? Estou dizendo isso não apenas por ler alguma coisa que diz a parapsicologia, mas eu convivi com a missionária que, antes de ser crente, tinha esse dom do inferno. No caso dela, era do inferno. Ela saía, o seu espírito saía do corpo, e ela podia ver e ouvir o que algumas pessoas estavam falando. E depois o espírito retornava para o corpo. Mas quando ela se converteu, ela fez isso uma vez, e Deus disse, não faça mais isso, porque se você fizer, não vai voltar mais, você vai morrer e vai para o inferno. Porque eu não aprovo esse tipo de prática. Então, o Espírito de João foi arrebatado, para que ele pudesse ver algo que pelos olhos físicos e no estado natural ele não poderia ver. Que não tem coisas que nós não podemos enxergar pelos nossos olhos naturais, nós não podemos entender pela nossa fé natural, nós não podemos compreender pela nossa limitada mente humana, nós não podemos medir pelo nosso racionalismo, diga-se para ser racionalizado, se usar essa redundância. Então Deus o levou, o Senhor o chamou e o transportou. E parece que Deus vai direcionando, vai ser naquela visão de Ezequiel. O Espírito me levou, me fez ver isso, me fez ver aquilo, media isso, media aquilo, media 6 metros e tal, media tantos metros, quando ele vai medir a cidade santa. Então Deus, o Senhor levou para revelar algumas coisas. Queridos, o que João vê? João não vê mais um Cristo que nasceu pobre numa manjedoura. Jesus não vê mais um Cristo biologicamente filho de Maria, mas Jesus vê um Cristo Deus, um Cristo divino, um Cristo celestial. Jesus não vê mais um Cristo com as marcas da sua simplicidade, da sua túnica simples. O Cristo andarilho que andava pela Palestina com seus pés sujos, com suas sandálias de couro. João não vê mais um Cristo com suas mãos calejadas pelo seu caro trabalho como carpinteiro. João não vê mais um Cristo com suas mãos dilaceradas, perfuradas pelos cravos romanos. Mas João vê um Cristo com as mãos poderosas que sustenta a sua igreja. Um Cristo que, pelas suas mãos, ele segura a sua igreja. João não vê mais um Cristo com seus pés perfurados pelos cravos naquela cruz, mas vê um Cristo com os pés que esmagou a cabeça da serpente, é como bronze. Queridos, e João não vê um Cristo mais sangrento, esvaindo de sangue, um Cristo que se derrama no Getsêmani com o seu sol como gotas de sangue, mas é um Cristo glorioso, um Cristo vitorioso. João não vê mais um Cristo que foi
vituperado, que foi zombado, que foi chicoteado, andando cambaleando, carregando a cruz pela chamada Via Dolorosa, pelas ruelas de Jerusalém, mas viu que Cristo que reina para todo sempre. Queridos, mas interessante, tudo é interessante, evidentemente, é que ele vê Cristo e Cristo disse: agora eu vou te revelar o mistério das coisas que tu viste, porque aí é coisa, em outras palavras, coisas grandiosas demais para você. Olha essa visão de Jó. Jó disse: Senhor, eu te conhecia de ouvir falar, eu conhecia das pregações, eu conhecia dos estudos da escola bíblica, eu conhecia, Senhor, das experiências de outros, mas agora os meus olhos te veem. E posso asseverar que é infinitamente maior, diferente, mais sublime do que tudo que eu ouvi e imaginava. Aleluia! João, vou te revelar o mistério. Queridos, é interessante que o texto diz que Cristo estava exatamente aonde? Andando no meio da igreja. Cristo passeia no meio da sua igreja. Cristo anda no meio da sua igreja. E aí é inevitável vir algumas perguntas. Se Cristo anda no meio da igreja, o que é que Cristo está fazendo no meio da igreja? Aí, pastor, isso é mais simples do que colocar doce na boca de criança. Ah, Cristo está no meio da sua igreja para receber o louvor do seu povo. Cristo está no meio da sua igreja para poder liberar a Deus, para poder curar os enfermos, para poder atender as nossas necessidades, para poder dar aquela bênção desejada. Quem sabe eu estou há 7 semanas, há 14, fazendo uma campanha para ter isso, para ter aquilo, porque Cristo veio para a minha igreja para dizer: já está. Cristo está no meio da igreja, pastor, porque ele gosta de estar no meio da igreja. Ele está no meio da igreja porque ele é o Senhor da igreja. Tudo isso é verdade, mas é apenas parte de uma verdade. Cristo, e a segunda pergunta é: se Cristo está andando no meio da igreja, o que ele está fazendo? A segunda é: o que ele vê com agrado? O que Cristo viu nas igrejas, as quais ele endereçou as cartas, o agradou? O que ele vê hoje o agrada? São perguntas que nós precisamos refletir e buscar uma resposta. Cristo está no meio da sua igreja? Está, porque é a igreja dele. Meus queridos, quando o texto diz que Cristo estava no meio dos das sete estrelas, que são os sete anjos e as sete candelabros, são as sete igrejas. O texto está dizendo, em outras palavras, que Cristo só pode ser visto na igreja e por meio da igreja. Se a pessoa quer ver Cristo, precisa estar na igreja. Se a pessoa quer ver a Cristo, e Cristo precisa se manifestar, ser visto, ele vai ser visto através da igreja. Cabe à igreja revelar, cabe à igreja mostrar o Cristo que o mundo não pode ver, aliás, um Cristo que o mundo precisa ver. Porque o mundo tem muitos Cristos. O mundo tem, arco-íris tem um Cristo inerte, que não caminha, com os braços abertos, que não consegue abraçar. Logo na entrada da cidade, parece milagre. Mas tem um Cristo em arco-íris, mas só que o Cristo que está em arco-íris, aquele Cristo não salva, aquele Cristo não transforma, aquele Cristo não liberta, aquele Cristo não abençoa, aquele Cristo não cura. O Rio de Janeiro tem seu Cristo. Ele chama Cristo Redentor. Depois se arrebentou de qualquer coisa, menos do homem, aquele do Rio de Janeiro. Mas, queridos, é através da igreja, e é na igreja que Cristo precisa estar e se revelar. Amados, mas o que Cristo vê, o agrada? E eu creio que essa resposta, nós podemos encontrá-la nas cartas que o próprio Cristo redigiu, ditou, para que João pudesse escrever as sete igrejas da Ásia Metropolitana. Então vamos começar, nada mais justo do que pela primeira igreja. Então o Senhor diz na carta da igreja de Éfeso o seguinte, no versículo 2: conheço tuas obras, teu trabalho e tua perseverança. Queridos, a primeira coisa que Jesus diz é: eu te conheço.
Eu conheço as tuas obras. Eu sei o que você está fazendo. Eu sei o que você deixou de fazer. Eu conheço você através das suas obras. Queridos, as obras revelam quem nós somos. Nossas atitudes revelam nosso caráter. Nós podemos ocultar de uns ou de outros, mas é impossível nós ocultar o nosso caráter de quem convive conosco diuturnamente. É impossível o nosso caráter não se manifestar no nosso lar, onde os embates, onde os confrontos, onde os temperamentos se engalfinham, onde as pessoas geralmente se sentem mais à vontade para liberar o seu estresse e deixar transparecer melhor a sua personalidade. Queridos, eu conheço as suas obras. Jesus está falando, eu conheço vocês, porque eu ando no meio de vocês, eu ando. Agora, o interessante, queridos, é que esse texto, ele mostra uma função de Cristo que poucas vezes, ou quase não se prega, se ensina, e pouco é percebido por nós. Esse texto nos mostra um Cristo que supervisionou na sua igreja. Cristo está na sua igreja como supervisor. Isso não está apenas para receber um louvor, isso não está apenas para abençoar, repito, mas Cristo está também para observar, Cristo está para supervisionar, para ver se tudo está nos conformes ditados, ensinados, desejados por Ele. Então Cristo está observando. Então, mandando na igreja de Éfeso, eles conheçam as tuas obras e tua perseverança. Tu tem perseverado, eu conheço o que tu anda fazendo. Aí ele vai dizer que eles não suportavam, eles puseram à prova aqueles que se diziam ser apóstolos e não eram, antes eram falsos. Se percebe que nesse tempo já existia os pseudos apóstolos. Aqueles que a si mesmos se arrogavam o título de apóstolos, aqueles que a si mesmos se denominavam apóstolos. E por que eles eram falsos? Pastor, porque eles não foram chamados por Jesus, que eles não conviveram com Jesus. Eu creio que não é essa a razão. Porque tem muitos apóstolos que não conviveram com Jesus na terra, Jesus como homem. Mas o fato de que eles estavam ensinando doutrinas contrárias às de Cristo, o fato do comportamento, das atitudes deles serem reprovadas porque não eram dignas da função que eles se declaravam exercer. Conheça as tuas obras, queridos. Aquilo que minha mulher não conhece, Jesus conhece. Aquilo que eu não conheço da minha esposa, Jesus conhece. Aquilo que minhas filhas não conhecem, Jesus conhece. Aquilo que eu não sei das minhas filhas, Jesus sabe. Porque eu não sou onisciente, porque eu não sou dos corações, porque eu não sou presente todos os tempos, todos os momentos, mas Cristo é onipresente, onisciente. Ele sonda, ele conhece o mais profundo do meu, do seu coração. Por isso ele vai dizer, eu conheço as tuas obras, eu conheço a tua atitude, eu conheço os teus feitos, eu conheço o teu comportamento. Queridos, mas essa igreja que Jesus conhecia as obras, essa igreja que era perseverante, essa igreja que não suportava os falsos, que antes os puseram nas provas, imagino que os baniram de lá. Jesus diz uma coisa, tenho porém contra ti apenas uma coisa. Queridos, não são as boas obras, as boas ações que mais impressionam o Senhor. Isso são deveres nossos. Fazer as boas obras, seja ela no campo espiritual, seja ela no campo social, é um dever, é algo que soma. Eu diria que soma pontos, melhora o nosso galardão. Mas, queridos, se nós quisermos, como igreja, a chamar a atenção do Senhor, agradar mais o Senhor, Ele vai dizer, tenho porém contra ti, que abandonaste o teu primeiro amor. Queridos, isso nos desafia a pensar o seguinte, o que eu faço por amar a Cristo, eu faço para tentar o agir a Cristo.
subornar Cristo. Queridos, Cristo não é um guarda de trânsito corrupto, que vai passar uma multa e alguém chega assim com um documento e uma nota de R$100, embaixo do documento, entrega e ele faz vista grossa, derrota e vai embora. Ele conhece. Tenho, porém, contra ti que abandonaste o teu primeiro amor. Queridos, o que Jesus, será que Jesus tem contra mim? Será que ele tem alguma coisa contra mim? Ou será que ele não tem nada? E a pergunta é: como está o seu, como está o meu, como está o nosso amor por Jesus? Todo o nosso esforço é fruto do nosso amor por Jesus? Ou o nosso esforço é meramente uma tentativa de tentar impressionar a Deus? Ah, eu vou fazer isso porque é uma forma que eu faço para que o Senhor se agrade. A motivação pode ser até boa, mas o ato, a ação é errada. O ação pode ser boa e a motivação é errada, vice-versa. Querido, tudo que nós fazemos, tudo que nós somos, deve ser fruto do que Cristo é para nós, do que nós sentimos para com Cristo. Não é o muito fazer, mas é o ser. Quem Cristo é para mim, quem Cristo é para você. Quem eu sou aos olhos de Cristo. Como Cristo me vê. O que eu faço em função do que eu sinto por Cristo, ou eu faço em função do que eu quero ter do Senhor. Qual a motivação do meu, do seu coração? Então, nessa igreja, ele desconhece, engraçado que todas as outras igrejas, ele vai ter três frases que são comuns às três. Uma delas é essa: que conheça as tuas obras. A outra é: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz. A outra é: o vencedor, dá-lhe isso ou aquilo. Essas três frases acompanham as sete igrejas. A mensagem, o conteúdo da mensagem é diferente, mas essas frases são iguais. Porque está revelando que Cristo conhece, porque ele anda no meio da igreja. Porque ele está na igreja, ele convive com a igreja. Quem ele quer conhecer as pessoas, convive com elas. Passa tempo com elas, more com elas. Porque morando com elas, você vai ver o defeito delas e os seus. Porque às vezes o defeito das pessoas serve de espelho para eu me ver nelas. Às vezes o problema, sabe, Deus tem às vezes um modo diferente, estranho, de trabalhar conosco. Às vezes Deus permite que nós observamos um defeito, uma falha de outro, e nós já vimos o nosso lado crítico se aflora, o nosso lado farisaico sobe, inflama, mas fulano é a pessoa assim, esse hábito errado, essa atitude errada, que coisa, isso é assim assado. Mas muitas vezes a pessoa está sendo espelho para que eu me analise através dela e veja que eu tenho muitas coisas parecidas com ela, talvez piores do que as dela. Vocês piores, né? Queridos, dizem que os pregadores não devem citar a si mesmo como exemplo de algumas coisas, principalmente negativas, mas eu quero dizer. Queridos, eu, alguns anos atrás, eu era muito apaixonado por paletós. Eu achava bonito a roupa clássica, só deu bem vestido classicamente, eu gostava, mas a minha condição financeira não dava. E quando eu vi alguém com paletó, muito bonito, eu sentia uma certa inveja. E muitas vezes nisso, se não for trabalhado, o espírito de cobiça vai começar a rodar. Eu estava numa cidade trabalhando como missionário e eu percebi que uma irmã tinha o espírito de cobiça, estava cirandando a irmã. Falei: meu Deus, como eu vou conversar com essa irmã? Como eu vou chegar para ela e dizer algo desse tipo? Coisas que eu estou vendo, mas que ela não vê. Isso aqui que nós chamamos no aconselhamento de ego cego. É aquilo que todos veem, mas a pessoa não vê. Que ela tem um defeito, que ela tem algo para a personalidade dela. Então, um determinado dia, não tive como fugir do confronto. Eu convidei essa irmã para conversar com ela. Mas antes disso acontecer, Deus começou a me aprofundar na reflexão.
que de alguma forma aquele espírito agia na minha vida de uma maneira disfarçada. E graças a Deus, nesse dia em diante eu fui liberto. Não é que eu não gosto de alguém classicamente vestido, mas às vezes eu não sinto mais quando eu vejo o desejo de vestir igual, ou ter igual. Queridos, então, às vezes Deus permite, Deus permite que nós vejamos as falhas dos outros, para que talvez nós possamos nos ver através dos outros. Quando Deus permite que alguém enxergue algo na gente de um jeito carinhoso, meio sem jeito, alguns também de uma maneira meio tosca, mas chega, de gente que não tem muito tato para dizer algumas coisas, e vai logo direto ao ponto, e às vezes é explícito demais, e chega tá, na lata, como diz popularmente, e diz. Mas querendo, é melhor a pessoa que fala a verdade aberta, como diz o provérbio, é melhor o amor, amor aberto do que a verdade escondida. Queridos, então, o que Cristo vê como supervisor da igreja? Ele está supervisionando a igreja porque ele vê, ele o agrada. Nós vemos que na igreja de Éfeso algumas coisas o agradaram, mas tinha uma que ele reprovava. Porque apesar de todo o trabalho, todo o esforço, toda a dedicação, a igreja tinha perdido o rumo, tinha perdido o foco. Ela não estava mais focada em Cristo, em quem Cristo era para ela. Ela estava mais focada no que ela ia oferecer a Cristo. Você sabe, às vezes, uma dona de casa, uma pessoa, quando vai hospedar alguém, fica preocupada demais com o que vai oferecer. Isso é natural, mas às vezes se preocupa demais e esquece de dar o melhor, que é a atenção. Querido, às vezes a atenção é muito mais importante do que tudo que possa oferecer daí por diante. Maridos, a sua esposa, namorados, a sua namorada, ela quer muito mais a sua atenção do que o presente seu. Não pense que vai ser com o presente que você vai reparar os seus erros. Não pense que é com o presente que você vai suprir a sua missão. Ela está muito mais interessada na sua presença, na sua companhia, na sua atenção. Tem muitos pais que compram brinquedos. Tem muitos pais que compram toda a parafernália tecnológica que existe para poder suprir a sua missão de pai, porque não tem tempo para os filhos. E tem muito crente que tenta fazer alguma coisa porque não dedica tempo para estar com Jesus, demonstrando o seu amor. Aí eu vou começar a fazer isso, vou começar a fazer aquilo, porque isso, embora não seja de uma maneira consciente, isso eu vou agradar o Senhor. Por que você acha que Jesus deu uma repreensão em Marta e elogiou a Maria? Porque Marta estava preocupada em oferecer, Maria estava preocupada em receber. Maria estava impressionada com Cristo, Marta queria impressionar a Cristo. Qual das duas? Esse relógio está certo, mesmo? Eu acho que ele parou, né? Ele parou? Trocaram a pilha desse relógio? Trocaram, não? Eu acho que eu tenho que trocar meus óculos. Ele está me dizendo que é 9:10. Eu estava tão contente, achando que eu poderia continuar mais. Bom, já que não é o relógio que parou, não é o meu óculos que está com problema, então realmente é 9:10. Queridos, então vamos procurar a segunda igreja. Se o Cristo vê como supervisor, ele agrada. Ele diz na igreja de Esmirna, no versículo 9, no capítulo 2, conheço tua tribulação e tua pobreza, apesar de seres ricos. Querido, parece uma redundância, parece algo assim que não dá-se para compreender como é que Cristo diz que a igreja, ele conhecia a pobreza da igreja, no entanto essa igreja era rica. Como é que é possível alguém pobre ser rico?
Porque, queridos, a igreja de Esmirna era a igreja mais pobre materialmente da Ásia. Bastante era mais pobre. Era aquela igreja que não tinha bancos acolchoados como nós. Era aqueles bancos de madeira talhados à mão. Aquele negócio bem duro. Se é que tivesse banco naquela época. Era uma igreja que não tinha uma bateria eletrônica. Era uma igreja que não tinha um teclado. Era uma igreja que não tinha um multimídia e não tinha um operador de som assim como dedicado para o JT. Mas, no entanto, queridos, era uma igreja que era rica de misericórdia e de amor. Era uma igreja que o seu amor para com o Senhor era genuíno. Era uma igreja que tinha um coração, na sua essência, misericórdia. Era uma igreja que contagiava. E é interessante que a igreja mais rica, Jesus disse, tu és pobre, miserável, cego e nu. A igreja de Laodiceia. Ele disse, tu disse que é rico, mas tu és pobre, miserável, cego e nu, estou a ponto de vomitar-te. Então, estou a ponto de te lançar fora. Porque essa igreja era pobre. Conheço a tua pobreza, mas apesar de toda a tua pobreza, na tua demonstração de amor tu és rica, naquilo que tu oferece, naquilo que tu me tens, como tu me tens, como tu me servas. Tu és rica aos meus olhos, porque a tua riqueza não está nos bens que tu possui, não está na posição financeira, não está na tua estrutura. A tua riqueza está no teu amor, está na tua dedicação que tens para comigo e para com o reino. E ele diz, ser fiel até a morte, e dar-te-ei a coroa. Ser fiel. Queridos, como que isso supervisiona a igreja? Nessa igreja nós não encontramos nenhuma censura. Essa é a única igreja das sete que Jesus não tem nenhuma censura, não tem nenhuma correção. Jesus aprova aquela igreja integralmente. E Jesus não aprova aquela igreja integralmente porque ela é uma igreja que tem muitas obras sociais. Nós aqui nós temos, nós bancamos um orfanato, nós bancamos um asilo, nós bancamos isso aqui. Não que isso seja errado, isso é um dever da igreja. Mas não é isso, ou melhor, não é só isso que Cristo espera da igreja. Isso é parte. Queridos, a beleza de uma mulher não está no acessório, está nela mesma, nos acessórios ajuda. A beleza nasce-se com ela, os acessórios apenas ajudam. Então, as obras da igreja são acessórios. A beleza da igreja está no seu amor, na sua dedicação. A riqueza da igreja está na sua entrega, no seu compromisso, no seu amor a Cristo. Queridos, e quando nós falamos que Cristo supervisou na igreja, isso nos faz lembrar muito algumas funções que nós temos aqui na igreja. Nós temos aqui supervisores, supervisores, supervisores. Será que o seu supervisor, quando ele vai na cela que você libera, o que ele vê, como a cela se reúne, como a cela se comporta, o que a cela faz, será que o seu supervisor agrada-se do que ele vê? Será que o seu supervisor vai dizer para você o mesmo que Cristo disse para a igreja de Éfeso ou para a igreja de Esmirna? Será que o supervisor vai dizer, olha, eu vejo que você se esforça, eu vejo que você faz tudo mais, há algo que você não fez. Por exemplo, você se esqueceu de receber os visitantes, porque os visitantes são sempre recebidos. Aqueles que estão visitando pela primeira vez, aqueles que vêm precisam ser bem acolhidos, assim como os que fazem parte precisam ser bem tratados. Não adianta botar para dentro e depois, já que está dentro, agora se vira, e se expulga, como diz lá na Bahia, não. Como? Será que o seu supervisor, quando olha, vê que todos na cela são bem tratados? Todos na cela são bem cuidados? E o supervisor dos supervisores? Será que quando ele chega para você e diz, olha, eu quero lhe parabenizar porque o seu setor está ó, joia.
Eu quero lhe parabenizar porque eu não tenho nenhuma recomendação, nenhuma orientação, nenhuma admoestação para fazer em relação ao seu supervisor. Será que é isso? Ou será que quando chega o supervisor você fica meio assim, ai meu Deus, eu não esperava, eu estava torcendo que fosse para a sala lá da casa da irmã Maria Morta, mas veio e foi para a minha casa, eu estava torcendo que fosse lá para o careca Dark, mas não, veio daqui para o cabeludo, que sou eu. Ai meu Deus, e agora? Meu Deus, meu lugar não está arrumado, ai meu Deus, eu esqueci de pedir alguém para trazer, para fazer o quebra-gelo, e agora vamos pegar na geladeira, e nós vamos pegar uma cuba de gelo e vamos pegar uma canela. Quebramos o gelo. Uma estratégia, algo inusitado. Você não funciona para mim, eu sei que você fica tranquilo. Tranquilo? Estou fazendo tudo isso não para agradar a Ele, mas para agradar o Senhor e obediência a Ele que Deus colocou como autoridade sobre mim. Minha motivação é agradar o Senhor, minha motivação é servir a igreja do Senhor, e aqui nessa casa reúne a igreja de Cristo. E eu fui incumbido, incumbida de cuidar da igreja de Cristo, e por isso eu vou fazer o melhor, da melhor maneira, vou dar o meu 100%. Ou então, talvez, e se o seu supervisor, será que é do estilo Eli? Eli Samuel avisou que seus filhos estavam fazendo coisas reprováveis. Samuel, Eli, os seus filhos cometem coisas que nem os pagãos lá fora fazem. E seus filhos são sacerdotes, seus filhos estão roubando a Deus, seus filhos estão com medo da oferta que não é devida a eles. Deixa meus filhos, ele não está fazendo nada disso. Menino, cuidado, meus filhos, não faz assim, não, sabe? Você sabe, eu estou ficando velhinho, não quero me aborrecer. Ou será que o seu provisor é estilo Paulo, que chegou para o grande apóstolo Pedro e confrontou? Mesmo sendo na hierarquia apostólica, Pedro acima dele. Ele confrontou porque, segundo ele, Pedro estava caindo na discipulação. Mas queridos, nós não precisamos, você não precisa temer e nem correr. Ai meu Deus, hoje os pais vão vir aqui na minha cela, hoje tem que estar tudo nos conformes, hoje tem que estar tudo no mundo dos figurinos. Não, ele vai chegar aqui hoje, nem o cisco pode cair. Você sabe, olha, me convidaram para pregar na igreja aqui na região, que eu não conhecia onde, nem qual igreja. Que eu voltei lá com o pastor Leandro, o senhor me colocou numa fria, numa gelada. Eu preferia ir no velório do que pregar naquela igreja, mas é pior do que no velório. No velório há muito mais alegria do que naquela igreja. Há muito mais vida no velório do que naquela igreja. E o pastor, que frio, o senhor me colocou, ele riu. Me colocou numa fria. Ou será que não precisa ser isso, não, tanto por fora? Só precisa ser bem feita. Sabe por quê? Porque o que você faz, o que eu faço, o que nós fazemos para o Senhor, tem que agradar o Senhor. Às vezes pode agradar um, mas pode não agradar o Senhor. Era o caso da igreja de Éfeso. Eu creio que agradava os homens. Eu creio que chamava atenção para alguns. Mas não agradou o Senhor algumas coisas. Queridos, o que você faz agrada a Deus? A atitude que você tem, o Senhor aprova? A conduta como você está conduzindo tem a aprovação do Senhor? Ou será que na sua e na minha vida tem áreas que o Senhor ainda não teve a liberdade de trabalhar? Queridos, às vezes Jesus na vida de pessoas é como um hóspede. Porque um hóspede, você chega na sua casa e diz assim, olha, eu quero dizer o seguinte, o seu quarto é esse aqui, o banheiro fica aqui, a hora do café é x-hora, a hora do almoço é x-hora, o jantar é x-hora. Você está demarcando território. Você só pode ir daqui para aqui e para aqui tal hora. Se o seu hóspede é uma pessoa educada e respeita a hierarquia do lar, vai seguir a risca. Pode ser assim um pouco frustrado. Como eu hospedei numa casa em que, honestamente, eu espero não precisar hospedar mais.
Queridos, eu levantei, eu não sou muito levantar cedo, porque eu também não durmo cedo. Eu levantei lá às 8 horas da manhã. E fiquei por ali, pelo quarto, e nada, não estou vendo nenhuma, mas nem uma mosca, eu vi o zumbido de uma mosca. Nada. Nem vi nada. Digo, meu Deus, que silêncio, será que o povo dessa casa foi arrebatado? Aí o tempo vai passando, o estômago vai. Como vai? Aí eu arrisquei uma passadinha devagar, vou chegar aqui e vou dar uma olhada na cozinha. Quando eu olhei na cozinha, não tinha ninguém, nem o café estava feito, tinha nada. Meu Deus do céu, e agora? Queridos, a dona da casa levantou 9 horas da manhã. Como eu conhecia, eram meus amigos, o que é que eu fiz? Eu comecei a lavar a louça suja lá, a pia estava entupida. Eu comecei a lavar a louça suja. Eu faço isso em casa, passo na casa, não tem problema nenhum. Comecei a lavar, digo, eu resolvi ficar quieto, nada. Aí eu falei, deve ser o primeiro dia. Segundo dia, pior. Chegou a hora do almoço, não cabia ninguém. Aí eu saí. Saí, cheguei na farmácia de um amigo, falei, você vem com um restaurante aqui? Ele disse, não, meu pastor, espera aí, eu estou indo para casa, vou almoçar comigo. E a pessoa que estava hospedada, ela falou, cara dele, acho que ele conhece. Mas, queridos, o que eu estou contando? Tem gente que Jesus é exatamente assim. Coloca Jesus no lugar lá, fica aí, quando eu precisar, eu chamo. Fica aí nesse cantinho, não invada a minha privacidade. Fica aí, não entre em área que você não é chamado. E por isso que ele tem área da vida de pessoas que não foram trabalhadas, não porque Jesus não quis. Porque a pessoa não se abre, a pessoa não permite. E Jesus é um sujeito educado. A igreja que jogou ele para fora, disse, estou após, estou batendo, posso entrar? Ele podia entrar e jogar eles para fora, pelo contrário, jogaram Jesus para fora. E ele aí pergunta, posso entrar? Queridos, Jesus supervisiona a sua igreja, sabe por quê? Porque a intenção de Jesus é corrigir algumas coisas erradas que se porventura tiver, encorajar os crentes a serem firmes na fé, a continuar perseverando, a acreditar, a não desistir e a ter absoluta certeza que nos momentos diversos, adversos da vida, Cristo está com ela, ela não está sozinha, o crente não está abandonado, o crente não foi jogado, esquecido. Deus está presente. Cristo anda no meio da igreja para isso. E eu espero, queridos, que ao passear aqui nesta noite, ao passear aqui todas as terças-feiras, sexta, quinta, tem ensaio e domingo, já não é mais aqui, mas lá onde é que esteja, não importa. Cristo não é aquele carregado no louvor, sabe? Aquele Cristo da tradição que tem que botar no louvor, tem que carregar porque ele não sabe onde ele está. Pelo contrário, Cristo passeia, Cristo anda. Mas queridos, Cristo anda no meio da igreja, mas entenda. Não quer dizer que Cristo anda somente nesse local aqui, aqui é a igreja. Meu Deus, então eu vou correr para lá, vou levar meu colchão, um travesseiro, porque Cristo está andando lá, então eu tenho que ficar lá, vou morar lá, porque Cristo está andando lá. Quando Cristo está andando no meio da igreja, ele anda onde está a igreja? Ele anda na sua casa. Ele entra com você no seu quarto. Quando você está tomando banho, você tem vontade de orar, olha. Ele já, mas eu voltou a orar com Jesus assim. Queridos, Deus nos lê no olhar dele. Você pode orar o Senhor onde você estiver, da forma que você estiver. Imagine que você está no metrô lá em São Paulo, com medo de ser assaltado, né, amigo? Eu vou entrar no metrô, porque aqui tem muita gente. Apertada, parecendo sardinha, hora de pico. E você sente um desejo de orar, o que você vai fazer? Ora! Porque a oração não tem que ser somente verbalizada. Existe a comunicação. Deus ouve a oração do coração. Deus fala.
Ele faz isso para nos ajudar. Ele faz isso para nos motivar. Ele faz isso para nos capacitar. E aqui eu termino antes que jogue o ovo em mim. Queridos, eu gostaria de terminar, aliás, a palavra provavelmente eu já terminei, mas eu gostaria de orar com você e por você.